Boa noite, a paz do Senhor Jesus para você, meu amigo, minha amiga, que está aqui acompanhando mais um Pô de Paz. Hoje uma noite muito especial, confesso para você, Pastor Rogério, eu estava esperando esse dia. E graças a Deus, Deus proporcionou essa alegria de mais uma vez estar aqui apresentando um Pô de Paz. E tenho certeza que essa noite Deus vai falar fortemente no seu coração. Comigo, Pastor Rogério. Oh, glória. Meu amigo de muitos anos, companheiros, né? Mais um projeto, né? Trabalhando junto. Pastor Rogério. Obrigado, ministro Fábio. Deus abençoe você que nos assiste, você que nos acompanha e está conectado conosco nesse Pô de Paz. É o nosso terceiro, né? Terceiro. É o nosso terceiro Pô de Paz que acontece. E é com alegria que nós estamos aqui para mais uma vez levar até você mais um conteúdo para abençoar a tua vida, abençoar a tua casa, a tua família, você que nos assiste. Aproveita para compartilhar, porque começou mais um podcast. Hoje tá para lá de especial. Hoje tá, olha, a expectativa cada hora que ia passando e aumentando e aumentando e aumentando, o pessoal mandando mensagem. E para a glória de Deus, estamos dando início a mais um Pô de Paz, e hoje é com alegria que nós recebemos um dos maiores pregadores da nossa atualidade no nosso Pô de Paz. É com alegria que nós recebemos um dos maiores profetas que hoje nós temos a alegria de receber, né, nesse estúdio. É, homem de Deus que tem percorrido por todo o nosso Brasil, até fora do Brasil, Deus tem proporcionado a isso. E é com alegria que nós recebemos nessa noite meu amigo pastor Alex Martins. A paz do Senhor, pastor Rogério. A paz do Senhor, presbítero Fábio. É um imenso prazer, uma imensa alegria poder estar aqui com vocês neste lindo projeto realizado pela Igreja Deus é Paz. É um prazer poder estar no Pó de Paz. Pó de Paz. Deus seja louvado pelas vossas vidas. Deus abençoe também todos que já estão com a gente neste podcast. E assim como o pastor Rogério falou, eu também peço para você compartilhar. Compartilhe com muitas pessoas, para que muitas almas, muitas vidas sejam edificadas através deste podcast. Com certeza, vamos lá. Enquanto eu vou aqui agradecendo as pessoas, produção, vê ali para mim, enquanto a gente vai falando aqui rapidinho, você vai compartilhando. Nós estamos ao vivo pelo nosso canal, ao vivo pelo nosso canal do YouTube e também pelo nosso Facebook. Deus abençoe você que está ligado conosco, assistindo. Compartilhe, marque alguém. Pastor Alex Martins agora ao vivo, tá bom? Quiser tirar uma foto aí da TV, do celular, aquele print, posta, né? Nos stories, divulga, porque vamos estar aqui. Pastor Alex Martins, que alegria, que bênção. Desde que nós marcamos essa data, foi com alegria. O senhor que é um príncipe de Deus, um parceiro desse trabalho. E para nós é uma honra te receber nessa casa. A honra é minha poder estar aqui mais uma vez junto com vocês. Pastor Rogério, alguém que a gente tem um grande carinho. Pastora Tamires, o Samuelzinho, a Bispa Irene. É. Deus abençoe. E muito obrigado, tá, pastor, pela bondade, pelo carinho e pelo exagero aí. O senhor é uma bênção na nossa vida. Nós louvamos muito a Deus pela família do Senhor. Glória. E quando veio o convite de estar nesse podcast aqui, com certeza fiquei muito feliz. Corremos hoje. Verdade. Mandei a mensagem, falei, estamos chegando. Tivemos que mudar o caminho, mas conseguimos chegar aí no horário legal. Glória a Deus. Glória a Deus. Ministro Fábio, vamos lá? Começar? Pode. Algumas perguntas? Vamos. Ei, momento mais esperado. Meu Deus. A gente está ao vivo e você também pode mandar pergunta, hein? É verdade. Manda tanto nas lives, né? Ou nos nossos contatos que a gente vê aí, pode mandar que a gente vai estar repassando para o pastor. Bom, como o pastor disse, né? Algumas coisas aconteceram no dia, mas
O pastor está aqui, graças a Deus, participando desse projeto, né? Dessa caminhada aqui da Deus é Paz, nesse Pode Paz. E eu queria, para iniciar, né, esse Pode Paz, que o pastor contasse brevemente algumas coisas assim, informações. Eu vou dar um exemplo, né? Quanto tempo o pastor é crente, né? Quanto tempo que o pastor é pastor, né? Foi ali consagrada a pastor. Quanto tempo pregando, né? Algumas informações para as pessoas já ir se habituando, né? Porque muitas vezes prega antes de virar pastor. E às vezes prega depois de virar pastor. Né? O ministério de palavra é separado do ministério pastoral. Né? Então, algumas curiosidades da vida do pastor. Tempo de crente, tempo de pastor, tempo de pregação. Olha, Fábio, eu entreguei a minha vida para Jesus no ano de 2008. Foi em um domingo. Nós fomos pela primeira vez na igreja. Dia 2 de março de 2008. Na ocasião, foi eu e a Neia, após um amigo que andava com a gente, pregar muito para mim e falar: não, você precisa ir para a igreja e precisa sentir o que eu sinto. E quando chegamos ali no culto, inclusive está aqui com a gente o pastor Ricardo. Opa! Quando a gente chegou no culto, quem estava pregando, pastor Rogério, era o pastor Ricardo. Olha só. Eu nunca tinha visto aquilo, né? Eita glória. Primeira vez na igreja, de repente eu comecei a ver um pulando, o outro rodando, o outro correndo. Eu lembro que tinha um pastor no altar e ele era avantajado em peso. E o pastor Ricardo, de longe, fez assim para ele. E não relou nele, ele caiu. Ó, e eu falei: Néia, se ele derrubou esse irmão aí, com esse peso, imagina se ele virar pra mim. E, de repente, a gente começou a ficar firme. A gente foi no culto de quarta-feira. Na sexta-feira eu não queria ir mais, porque ficou muito difícil. Eu lembro que eu estava trabalhando em uma empresa e o pneu da moto furou e eu perdi o horário. No outro dia, eu fui pegar a moto de manhã e o pneu estava furado de novo. Quando eu cheguei na empresa, o encarregado falou: rapaz, você quer me enganar? Que moto é essa que fura o pneu todo dia? E de fato tinha furado. E quando foi de tarde, eu disse para a Nel: não vou mais para a igreja. Na hora que o Saul vier aqui, você fala que eu não vou para a igreja. E ele falou: vamos a última vez. Eu falei: é a última? Ele falou: é a última. A última. Quantos anos, né? E naquele culto, Deus falou muito comigo, só que no final, o pastor Claudinei, ele disse assim: vem para cá. E quando ele se aproximou de mim, ele colocou a mão na minha cabeça e Deus usou ele para contar a minha vida inteira. E no final ele falou assim: receba o Espírito Santo. Ele assoprou. Quando ele assoprou, eu caí. Fiquei ali não sei quantos minutos. Quando eu levantei bobo, que eu levantei leve. Oh, e eu falava assim: Saul, eu tô leve, cara. E ele dava risada. Eu falei que você ia sentir o que eu sinto. Saul, mas você não tá entendendo, rapaz. Eu tô diferente. Olha, eu tô alegre. E ele falava: não, é muito bom isso daí. Não, a gente foi comer lanche, eu comendo lanche. Saul, olha, eu tô tremendo, rapaz. Que negócio bom, rapaz. E ele falou: não, para você ver como que Deus é, né? Olha como que Deus trabalha. E daí a gente pegou firme, comecei a ir pro monte. Era só pastor no monte. Não, eu quero ir. Não, mas hoje é só pastor. Não, mas eu quero ir. Não, mas você não pode, porque você não é nem cooperador ainda. Não, mas eu quero ir no monte, senão não tem jeito não. Vamos levar ele então, pastor. E levava eu para o monte, eu ia para o monte. Vai ter construção. Eu estou na construção. E até hoje, para a glória de Deus, já fazem aí 16 anos, né? Oh, glória. Na casa do Pai, fazendo a obra de Deus. Foi assim que começou. Eu me recordo que, respondendo a sua outra pergunta, quando começou o ministério, eu e a Néia, nós nos casamos. E casamos em um sábado.
No domingo, eu preguei pela primeira vez. Olha só. Casamos no sábado, no domingo. No domingo pregando. Eu preguei pela primeira vez a igreja que nós congregávamos. O pastor falou assim, olha, você vai pregar. E eu falei, mas como assim? Não, você vai casar no sábado, no domingo você prega. Ele disse, eu vou correr em São Paulo e vou voltar rápido para te ver pregar. Olha só. Me deixou mais nervoso. Eu fiz um esboço. Eu tenho ele até hoje. Pregamos sobre José. Eu fiz um esboço de 2 folhas. E comecei a pregar. Ele chegou no culto, pastor Orlando. Chegou no culto, pregamos. Na mesma semana, ele falou, ó, eu vou pregar em uma igreja e eu quero te levar junto. Chegamos lá, eu fui acompanhá-lo, não era nem auxiliar de cooperador. Ele acabou de pregar e ele disse, pastora, nós estamos aqui, ó, com um grande pregador do evangelho. Olha aí. Alex. E eu olhei, mas eu preguei domingo. E a pastora entrou na dele, falou, pregador, você prega aqui semana que vem? E eu falei, mas como assim pregar já? E aí eu fui com ele em outro culto, e no outro culto, na pastora Maria, ele falou assim, estamos aqui com um grande pregador, na introdução da mensagem, pastor Alex, irmão Alex. E ela também entrou na dele e falou, você prega aqui na tarde da bênção? Na outra semana eu já tinha duas agendas, duas e não sabia agenda. O que era agenda. Começando. Pregamos lá em uma dessas, acabei de pregar, a irmã falou, gostei, prega aqui semana que vem de novo. Falei, prego. Aí, dessa outra semana, já começou. Uma semana pregava uma vez, 2 semanas pregava 2. Na outra pregava 3. Na outra não pregava nenhuma. Na outra pregava na própria igreja. Então foi muito rápido. Eu costumo até falar que quando a gente veio para Jesus, né, Deus usava muito profeta para falar comigo. Mas muito mesmo. Tem até uma mensagem que nós pregamos ali em Hortolândia sobre Ana, e eu contei esse testemunho. A gente entregou a vida para Jesus e quase todo culto Deus usava um profeta para falar, esse irmão aí, ó, Deus olha, manda só você casar. Olha. E a Néa vibrava, ficava feliz. E a gente não sabia, né, porque a gente era novo na fé. E no outro culto, Deus usava alguém e falava, aquele irmão que tá ali. Eu falava, eu? Deus manda você casar. Tá bom. Aí tinha culto que a gente ia, Deus não falava nada acerca disso. O pastor ia fazer o anúncio, né, dos cultos da semana, domingo, culto com a família, terça-feira, culto de ensino, sexta-feira, campanha, as mãos para receber a bênção apostólica, que o grande amor de Deus. E aquele irmão que está ali, ó, eu falava, eu? Deus manda você casar. Então a gente casou. E Deus sempre falava que tinha algo muito rápido com a gente. A gente casou, eu casei no sábado, no domingo, Fábio. Já preguei e daí, graças a Deus, pregando até hoje a palavra do nosso Deus. E tem sido lindo a forma, a maneira que Deus tem usado. Pastor Alex Martins, daqui a pouco a gente vai falar de suas mensagens, inclusive pregada no Abala Valinhos, a qual... todas elas foram marcantes para as nossas vidas, né? Glória a Deus. Todas as mensagens do Abala, não só do Abala, mas em outros eventos a qual o pastor Alex Martins esteve com a gente pregando, foi algo lindo que Deus fez. Pastor Alex, a gente te conhece como pastor, pregador da palavra, mas quem era o pastor Alex antes da conversão? Rapaz, o Alex antes da conversão, eu... Com 7 anos, meu pai... foi para cima, né, da minha mãe e de mim, e disse que iria me matar. Eu me recordo que tinha um cabo de vassoura atrás da porta. A minha mãe diz hoje, né, que ela pensou, entre eu e ele vai ele. Ela catou o cabo de vassoura e deu na cabeça dele. Ele caiu no chão, na época era resgate, não era nem SAMU. O SAMU veio e disse assim, bombeiro, olha, o resgate veio e falou, olha, se ele não levantar em 10 minutos, a senhora é viúva, porque a senhora matou ele. Quando o bombeiro foi embora, o meu pai levantou. Estava cheio de garrafas de cerveja em cima da mesa. Ele foi pegando garrafa por garrafa, pastor Rogério. Olha aí. Foi quebrando na própria cabeça. Meu Deus.
mas foi umas 30 garrafas. E ele ia pisando nos cacos. O chão de casa, nós morávamos em um porão. Sabe porão? Aqui em Valinhos tem? Tem, já morei. Porão. O senhor morou também? Morei. É mesmo? Morei. Não dá nem 1,70 m de altura, né? É, mais ou menos. Na época, eu era criança, os amigos queriam ir em casa, eu tinha vergonha de falar que eu morava em um porão. Moramos 14 anos em um porão. E o chão era, não era o vermelhão, era verdão. Oita. Era verde. E de verde ficou vermelho, porque ele ia pisando nos cacos. Meu Deus. E ele ia falando assim, eu não estou sentindo nada. Nossa. Foi aí que minha mãe largou dele. Então, a minha mãe foi mãe e pai. Guerreira, lutava, batalhava para sustentar eu. E eu tinha, assim como muitas crianças, o sonho de ser jogador de futebol. Joguei na seleção de Jaú, de quadra, de campo. E com 16 anos eu mudei para um bairro na cidade de Jaú, onde eu conheci algumas pessoas. E infelizmente eu fui para um caminho que não era bom. Foi nesse caminho aí que eu conheci esse rapaz, o Saul, que estava endividado na época, em questão de drogas, e pregou para mim. Então, o Alex, antes de conhecer Jesus, era alguém que estava totalmente perdido, alguém que estava longe do caminho, longe de Jesus. Sim. E alguém que fazia o que entristecia muito a Deus. Eu me recordo que teve uma vez que foi três moças na porta da casa da minha mãe, e essas três moças falando que estava grávida. E eu nem sabia o que fazer. Falei, meu Deus do céu, o que é isso daí? E na verdade era tudo mentira, né? Olha só. Que uma falava, não, ele é meu, ele é meu, ele é meu. E infelizmente, a gente viveu isso. E Jesus nos encontrou. Quando eu conheci a Neia era roqueira. Olha só. De tomar pinga no bico. Meu Deus. Ouvindo Raul Seixas. É mesmo. Lenço na cabeça. Olha. Lenço amarrado na perna. E quando ela me conheceu, eu ainda tomava banho de algumas coisas que meu avô me pedia para tomar. Meu avô, de outra religião, ele falava, ó, vai em tal lugar, pega isso e toma banho disso. Vai em tal lugar, pega isso e toma banho disso. Então, o Alex, antes de Jesus, era alguém muito perdido. Mas a graça me alcançou. Aonde abundou o pecado, superabundou a graça. Graça. Glória a Deus. O que seria de nós? Verdade. É. Se não fosse a graça, maravilhosa graça. Eu não estaria aqui, não estaria nem vivo. Mas a graça me alcançou e me deu esse privilégio de estar no Pó de Paz. Eu quero glória aproveitar para te elogiar da camiseta. Você viu? Eu queria muito uma. Muito bonita, olha aí. Eu queria uma. A camiseta. Ter, não, ia até falar que o pastor que nós trouxe hoje carrega um título com ele, né? Que é o hashtag Eita Glória. É. E essas camisas bonitas, eu acho que já é o segundo, ou já é o terceiro podcast que eu faço com ela, viu? É mesmo? Olha aí. Pastor trouxe? Não? Tem, eu vou pegar uma. Hoje eu vou pegar uma. Então já vai ser o Fábio também. É, eu vou pegar uma. Não tem. Pastor Ulisses também veio de Eita Glória, né? Foi, veio de Eita Glória. Tá, pegou. Mas a graça, ela é tremenda, né? É, esses dias, eu até falei no culto, né? Sobre isso, né? É, eu li, né? Na verdade, essa frase. É, onde estava escrito assim, que eu não estava no Jardim do Éden, mas eu herdei o pecado. Mesmo não estando lá, eu herdei o pecado. Sim. Mas eu também não estava na cruz do Calvário, e eu herdei a graça. Né? Então, hoje na nossa vida, passamos esses momentos, né, pastor? Como o pastor passou antes aí da sua conversão, momentos difíceis na vida. Mas um dia, Cristo põe o ponto final. Exatamente. Inicia uma nova história. Jesus, né? É, né? O que a humanidade precisa. É. Para o judaísmo, ele foi um revolucionário da época. Para o espiritismo, ele foi um grande homem. Para o budismo, ele foi alguém que atingiu a nirvana. Para o islamismo,
Jesus foi um grande profeta. Para o testemunho de Jeová, Jesus é um anjo poderoso. Mas nós sabemos que Jesus é o que a humanidade precisa. Por exemplo, para o cego, Jesus é a luz. Para o sedento, Jesus ele é a água da vida. Para o faminto, Jesus é o pão vivo que desceu do céu. Para o mentiroso, Jesus é a verdade. Para o viajante, Jesus é o caminho. Para o morto, Jesus é a vida. Para o solitário, Jesus é o amigo. Para o réu, Jesus é o advogado. Glória a Deus. E para nós que estamos aqui, e para o mundo, para o perdido que está lá fora, dizendo, o que, que eu vou fazer? Eu preciso dizer que Jesus é o Salvador. Glória a Deus. Se não fosse Ele, nós não estaríamos aqui. Jesus é o nosso Salvador. Glória. Graças a Deus que a graça nos alcançou. Quem diria, né? Que eu ia estar aqui sentado, falando da palavra, o Fábio estar aqui sentado, falando a palavra, o pastor Rogério está aqui. Oh, produção, gravou? Só para saber, gravou isso daí? Gravou. Posso usar depois? Nossa produção ia estar aí, ó. Esse menino é o Bombril, né? Mil e uma utilidades. Ele não podia faltar hoje, ainda mais nesse podcast. É, ele não pode. Pastor, já começou a me chegar a pergunta aqui. É mesmo, meu Deus. Vou fazer uma pergunta. O pastor falou que no começo, né, o pastor se converteu, já teve ali... Passou, foi rápido e o pastor já começou a pregar, né? Então, o pastor ainda não tinha um tempo, né, de evangelho, uma carga ali, um alicerce, né? Um tempo principalmente de conhecimento bíblico, né? E a pergunta foi assim, como ele buscava fundamentos na palavra? As palavras pregadas eram expositivas ou temáticas? Então, quando o pastor começou a pregar, né, houve um convite, você se aprofundou no texto, né, você foi buscar mais ali aquela palavra mais textual ali, buscando. Como foi ali o seu momento de falar, nossa, me converti agora, pouco tempo, o que eu vou fazer? Na verdade, Fábio, quando eu entreguei minha vida para Jesus, esse rapaz que me levou, ele me prestou um DVD do pastor Marco Feliciano. Eita! E eu assisti esse DVD. Quando a gente foi nessa igreja junto com o pastor Orlando, ele tinha muitos DVDs, mas muitos DVDs mesmo. Então eu falava, pastor, empresta esse DVD. Eu ia lá e tirava cópia e usava o DVD até riscar. Eu lembro que, eu acho que eu tinha uns 500 DVDs de pregação. Eita! Então o que, que eu fazia? Eu assistia muitas mensagens. E eu prestava sempre atenção à maneira que o pregador pregava. Sim. Qual que era a maneira? Qual que era a introdução? Como era o desenvolvimento do sermão? Como era a conclusão do sermão? Então eu pegava aquele exemplo e usava nas mensagens. Tinha pregador que usava a introdução como um testemunho. Então eu pegava um testemunho, às Sim. vezes meu, às vezes que eu tivesse ouvido, e colocava na mensagem. Aí ia pregar sobre a mulher do fluxo de sangue. No próprio texto, eu pegava os tópicos no texto e falava sobre a mulher do fluxo de sangue, usando o exemplo de outro pregador. Num sermão temático, por exemplo, colocava um exemplo. A mulher do fluxo de sangue foi por trás de Jesus. A mulher do fluxo de sangue rompeu. A mulher do fluxo de sangue tocou, usava esses três tópicos e pregava em cima disso. Porque eu olhava muito a maneira que outros pregadores pregavam. Aí, como eu comecei a pregar muito rápido, esse pastor falou, não, você precisa fazer teologia. Fui fazer teologia em um lugar, fiz teologia em outro. E aí o pastor Ricardo, ele dava já aula de teologia. E aí eu estudei uns 3 anos, eu acho, né, pastor, com o pastor Ricardo, teologia. E comecei a ter um pouco mais de conhecimento. Aí começou a mudar. Quando ia pregar sobre o Espírito Santo, pegava a apostila de pneumatologia. Ia pregar sobre o arrebatamento, pegava a apostila de escatologia. E aí comecei a comprar bíblias, né? Bíblias de estudo. Sim. Olha. Nós estávamos até agora vindo conversando. E eu perguntei para o pastor Ricardo, pastor, o que a geração passada tinha
que a nossa não tem. E o que a nossa geração tem, que a geração passada não tinha. E uma das coisas que a geração passada tinha, que a nossa não tem, disse o pastor Ricardo para mim, é o temor, né? Aquele negócio de um profeta se levantar no meio do culto. E a gente sabe que há anos atrás era difícil assim, mas quando um levantava, a igreja se calava e lá vem. É Deus mesmo, hein? Isso é verdade. E também o acesso, né? A gente tem muito acesso a estudos. Hoje você pega o celular, entra no Google. Tranquilo. E procura um estudo sobre o arrebatamento, vai vir muitos. Escrito, vídeo. Porém, é uma geração que não vai atrás tanto do ensino, né? E a gente tem que crescer na graça e no conhecimento. Então, respondendo esse amigo ou amiga, a gente fazia assim no começo. Muita gente nos acompanhando, nos assistindo. Obrigado. Olha, gente, pelo YouTube, pelo Facebook, aproveite e compartilhe, deixe seu joinha. Não esqueça disso, deixa o joinha, porque à medida que você curte esse vídeo, você nos ajuda a propagar mais, para alcançar mais vidas. Então, para você que está nos assistindo, curte esse vídeo, aproveite e compartilhe com mais alguém, porque tem ainda bastante coisa de Deus aí chegando para a tua vida. Glória a Deus. Estamos aqui com o nosso amigo pastor Alex Martins. Pastor Alex, um pouquinho fora do que a gente programou aqui, quando o senhor começou a entender, deixa eu reformular aqui a pergunta, quando o senhor começou a perceber essa forma que Deus te levantou e agora começou a ir para vários lugares, até mesmo fora do país? Agora o senhor já foi recentemente, temos acompanhado na sua rede social, fora do país. Quando o senhor começou a entender e ver que Deus te levantou assim, né? Com um nome, com essa, né, magnitude assim que Deus está dando a sua vida? Na verdade, pastor Rogério, eu confesso de todo o meu coração, Deus é minha testemunha. Eu ainda não consigo enxergar essa dimensão que o senhor, o Fábio, outras pessoas se expressam acerca do nosso ministério. Eu ainda não consegui. Mas eu confesso que depois que a gente pregou no Abala Valinhos, foi um divisor de água. Glória a Deus. Com certeza, sem sombra de dúvidas nenhuma. Depois que a gente pregou no Abala Valinhos, na verdade a gente pregou em 2020. É o que eu falo. O que Deus tem para fazer, Deus ele vai fazer. Deus não precisa de jeitinho brasileiro para fazer algo na vida de alguém. Eu sei que existem pessoas que pegam atalhos, existem pessoas que fazem de tudo para poder chegar, para poder aparecer. Eu até postei no Instagram, no Facebook, acerca da história de José, que a história de José é uma história muito forte para mim. José, se o senhor for ver no capítulo 40, versículo 14 de Gênesis, José está preso e ele interpreta o sonho do copeiro e do padeiro. Só que para o copeiro ele fala assim: quando você chegar lá, lembra do Zezinho aqui, viu? Lembra do José aqui. Só que no capítulo 40, versículo 23 de Gênesis, a Bíblia diz que quando o copeiro chega, ele não se lembrou, porém se esqueceu. Olha aí. Passado 2 anos, olha o que é o tempo, né? Passado 2 anos, Faraó tem um sonho. E no sonho ele fica desesperado para alguém interpretar. E corre atrás de um, corre atrás de outro e bate cabeça e ninguém interpreta. Aí o copeiro aparece, porque teria benefício. Olha aí. Na indicação. Por que não falou antes? Aí ele aparece, eu lembro de alguém. Esse alguém ficou preso comigo. Esse alguém é o cara. Por que não falou antes? Ele disse, chama José. Aí quando chama José, José interpreta o sonho de Faraó e se torna governador do Egito. Ou seja, José não precisou bajular ninguém para chegar. Sim. Onde chegou. Nós aprendemos algumas lições, Fábio, na história de José. A primeira lição que nós aprendemos na história de José é que se Deus tem algo na nossa vida,
Deus, ele vai criar caminhos, mas vai nos colocar em determinado lugar. Se Deus tem algo na nossa vida, até quem não quer falar bem de nós, o copeiro vai ter que falar, não tem jeito não, chama ele lá que vai resolver. Segundo, um dorme como prisioneiro e volta a ser copeiro. O José, ele dorme como prisioneiro e acorda como governador. Olha aí. Porque quem não tem gratidão, os dias se passam e sempre viverá a mesma história. Outra lição que nós aprendemos com José é que o caminho, que às vezes parece um caminho que não é favorável, pode ser o trajeto para o palácio. Por isso nós devemos respeitar os processos na vida. O processo não muda a promessa. Ele muda a gente. Então, pastor Rogério, tudo aconteceu com o tempo. A gente pregou em um lugar. Pastor Cleiton Simões, ele falou assim, vou te colocar numa bala. Olha aí. Eu falei assim, amém. E aparece um monte de gente, né, falando, vou te colocar em tal lugar, que vou te colocar em tal lugar. Não, ó, gostei da mensagem, vou te colocar em Júpiter. Você vai, vai de foguete. Não, eu não, eu vou te colocar em... E vai falando, na Lua, você vai pregar na Lua. Já pregou lá. Eu pensei, não, esse daí é mais um. E em janeiro, o pastor Cleide Simões começou a postar, né? O saudoso apóstolo Valdivino. Sim. E o pastor Cleito postava. Então ele postou ali. Pregadores confirmados. Lá vai. Pastor Nerildo Ascioli. Pastor Vanderlei Carceliano. Era. Pastor Júnior Trovão. Missionária Zete. Pastor Samuel Procópio. Aí pastor Ângelo Galvão. Pastor Gilmar Fiuza. Ele postou uns 9, Fábio. E aí ele falou, só falta 3. Eu vi, fechei o Facebook. Não tinha Instagram na época. A Neia disse, olha, eu preciso ir numa loja. Vamos lá. Aqui não vai sair mais nada. Olha quem está aqui na lista. Vai colocar o Alex. Quando eu tô esperando a Neia na loja, ele me liga. Viu, você tem agenda tal dia? Tenho. Tá livre? Ele disse, tem. Vou te colocar aí, nessa data. Segura aí. Não, já está segurado. Não tem problema. Combinado. E aí, o pastor Cleito Simões nos indicou. E eu estava conversando com o senhor, né? Foi. O senhor até falou pro pastor Cleito, né? Pastor Cleito, quem que é esse cara? Foi, desse jeito mesmo. Rapaz, mas pastor Cleito, é o Abala Valinho. Não, mas ele é sim, bom. Não, exatamente isso. Houve uma questão, porque como o Abala criou uma imagem para fora, não só aqui, mas para fora, né? E aí a gente... filtra, não é qualquer pessoa que a gente vai pôr num evento, não é qualquer pessoa que a gente coloca para pregar no evento. Então, assim, a magnitude do Abala é muito grande. É, né? A gente nunca tinha ouvido falar ou assistir um vídeo ou ver, né? Aí a gente falou, pastor Cleiton, tem certeza? Ele tem certeza. Eu falei, rapaz, mas certeza mesmo? Não, por minha conta. Eu falei, então tá bom, vai. Obrigado, pastor Cleiton. Foi. Olha obrigado, só, né? A casa caía, cair pro senhor, hein? Foi, e aí eu me lembro que eu estava num casamento, foi a primeira vez que o pastor Alex pregou aqui, foi um sábado. Foi um sábado, vocês não estavam, né? Chegaram depois que estavam no casamento. Exatamente, a gente estava num casamento, daqui a pouco eu sentado, jantando, e o celular começou a tocar, e olhando, falei, mas o que está acontecendo lá, será? E o pessoal mandando mensagem perguntando quem que era o pregador que estava pregando. Falei, não faço nem ideia quem seja. Aí foi ver, era ele. Não, aí eu fui olhar o vídeo, o negócio virando tudo. Eu falei, é um pastor, o pastor Cleiton convidou. E aí depois a gente viu, o pessoal teve uma aceitação enorme. E a repercussão que Deus que deu depois foi algo lindo. E já faz o quê? 4 anos? 4 anos. 4 anos. 20, 21, 22, 23, 25 anos. 5 anos consecutivos. É, e por isso, pastor Rogério, que eu não... compreendia e não compreendo essa dimensão. Porque a gente pregou em 2020, em janeiro. Em março, fechou tudo. É, entrou a pandemia. Então, para mim, não tinha tido resultado. Porque sim, tudo fechado, não tinha convite. Sim. No final de 2020, começou ali a abrir
algumas igrejas, mas também... E eu me lembro que em 2022, não, no final de 2021, veio uma agenda do Rio de Janeiro. E o pastor falou, eu assisto você no Abala Valinhos desde o primeiro ano. Olha. Que teve o primeiro ano, a gente pregou sobre Pedro. Foi. O segundo ano, quando estava tudo fechado, eu estava em casa, orando, buscando, e Deus me deu uma mensagem, a maior pandemia de toda a história. Foi top. Que é o pecado. Eita. E quando esse pastor falou, eu te assisto no Abala Valinhos desde o primeiro ano. Aí eu comecei, opa, olha o resultado. É. E aí veio um outro convite, Abala Valinhos, Rio Grande do Sul, Abala Valinhos. Olha que benção. E outro, Abala Valinhos. Não, porque eu assisto no Abala Valinhos. Fui pregar num lugar, não, eu te assisto no Abala Valinhos. Não, eu já vi você pregando na Abala Valinhos. Não é esse o pregador da Abala Valinhos? Eu falei, nossa. E, inclusive, foi uma agenda do Abala Valinhos, uma mensagem do Abala Valinhos que veio o convite para a gente pregar nos Estados Unidos. Olha só. Quando eu cheguei lá, o Jonathan, se estiver assistindo aí, meu irmãozão, Jonathan, um baiano, gente boa demais, top demais. Ele, a Grace, os filhos dele, Samuel, o Emanuel e o Davi, é uma família maravilhosa. Quando eu cheguei lá, ele falou, não, eu te assisti no Abala Valinhos, essa mensagem. A mensagem do quem procura acha. Oh. Que o senhor soltou no TikTok e começou a mandar para mim. Olha aqui essa mensagem. De que maneira nós iremos entregar o legado para a próxima geração? Foi algo lindo. Essa mensagem o senhor foi soltou. Foi. Ele falou, assisti essa mensagem. Eu falei, não, vou trazer esse cara aqui. E graças a Deus nos levou ali. Então, eu ainda não compreendo essa magnitude, essa dimensão que muitas pessoas falam. Eu entendo carinho. Eu não consigo ver. Às vezes, o pastor Ricardo está aqui, ele comenta assim, rapaz, pastor, eu não consigo enxergar. Mas, vocês falando, claro que eu acredito, eu louvo muito a Deus e com certeza. E só concluindo, quando foi... Eu estou falando muito, né, gente? Não. Isso aqui é mais mesmo. Quando foi vontade. Em 2022, pastor Rogério, aí eu falo que Deus... Foi o momento que Deus falou comigo, respondendo essa pergunta. Eu estava pregando uma vigília, esqueci o nome do profeta. Era uma vigília, eu fui segundo pregador. Ele pegou, parou na minha frente e ele olhou para minha esposa. E ele falou assim, irmã, hoje Deus está fazendo assim, ó, virando uma chave no ministério dele. Deus está entregando ele à nação. Deus está exaltando o ministério dele. Glória a Deus. E depois desse dia, de fato, começou a aparecer muitas oportunidades fora do estado também. Muitas oportunidades e também fora da nossa nação. E eu encontrei esse profeta, honrei ele, falei em público acerca do que Deus havia usado ele para falar comigo. Então, no final ali de 2022... Eu entendo isso, que começaram a aparecer mais convites no final de 2022. Amém? Pastor, o pastor conversou, né, comentou um pouco mais água, sobre... produção, que eu estou falando demais. Sobre o seu início, né? E o pastor falou que no começo buscou muito, né? Queria no monte, pastor, não, eu quero fazer, eu estou aqui para trabalhar. Vi o graveto acender. Olha só, e eu vi demônio passar. Olha, eu levei isso como lição, né? É uma lição pra gente, porque a gente vê hoje, às vezes, nas igrejas, pessoas que estão 20 anos dentro do ministério e elas não saem do lugar. E o pastor começou a sua vida buscando, e o segredo é buscar, é a pessoa ter que buscar. E o pastor fez isso, o pastor falou, parece que o pastor sabia o seu caminho, sabe o que quer, teve pústula, eu quero, e foi atrás. Então é uma lição, né, isso que o pastor passou pra gente, busque mesmo. Exatamente. Busque, você sabe o que você quer, você tá feliz, faça, que Deus, né, vai mover os caminhos para acontecer. Isso eu levei como lição para minha vida hoje. Eu guardei uma frase, Fábio. Pode Deus falar. Não trabalha por ordem de chegada. Deus trabalha Olha por só. Ordem de renúncia. Olha só. Tem muita gente que acha que gravou também, o né? ministério é Caixa Econômica Federal. Quanto mais tempo tem que chegar mais longe. Sim. É a síndrome, né, do irmão do filho pródigo. Eu estou aqui há mais tempo, entregou para ele e não entregou para mim. Sensacional. Deus não trabalha por ordem de chegada. Por ordem de chegada. Deus trabalha. Muito por legal. Renúncia. É isso então mesmo. Tem pessoas que estão há 20 anos,
mas choveu, não vem para o culto. Olha. É. Tem pessoas que estão há 20 anos, o pastor faz uma chamada, uma convocação para bater massa. Eu tenho foto no Facebook, 10 horas da noite, furando parede na nossa sede, batendo massa, trabalhando na construção, a cara toda vermelha no sol. E alguém fala assim, já foi servente? Não fui, mas agora eu vou ser. Mas é para aqui, né? Já foi pintor? Não fui, mas agora eu vou pintar. Então Deus, ele trabalha por ordem de renúncia, por renúncia. Tem pessoas que não querem renunciar. É verdade. E querem viver aquilo que outra pessoa está vivendo. É verdade. Eu também, né, uma vez falei no culto que a vida do crente, ela não é medida pelo que ele faz, mas pelo que ele renuncia. Então, quanto mais você renuncia, mais Deus vai te capacitando e te proporcionando cada vez mais para trabalhar na obra. Uma outra pergunta, pastor. A gente, né, viu ali o seu passado. Mas hoje, na vida do pastor, hoje, tantas agendas, tantas pregações. É que veio essa pergunta aqui no YouTube. Ah, antes de fazer a pergunta, a primeira pergunta quem mandou, se falou homem ou mulher, na verdade foi meu pai. Meu pai, ele acompanha. Deus abençoe, o presbítero Ezequiel. Deus abençoe. Tá lá em Mogi Guaçu acompanhando a gente. Abraço. E agora o Anderton mandou no YouTube. Qual é a sua. Se tem, né? Tem uma dificuldade hoje? Qual, se você fosse olhar para uma vida de pregador sua? Você vê alguma dificuldade? E se sim, como o pastor supera ela? Ah, não, dificuldade a gente tem muitas. Muitas. Como pregador, a gente tem muitas dificuldades. Muitas mesmo. Mas uma das maiores dificuldades para mim é ficar longe da minha família. Eu amo a minha família, eu luto para proteger a minha família. Então, quando é fora do estado, existem pastores que falam para mim: pastor, eu vou fazer uma agenda aqui 10 dias. O senhor vem? Não, se for no mês de julho, com a minha esposa e a minha filha, eu fico até o mês inteiro. Não, mas o senhor não vem porque um outro pregador vem, ele fica 20 dias, 30 dias, às vezes fica até 2 meses. Eu pergunto, ele é casado? Uhum. Não, ele é casado. Mas ele fica 2 meses longe da esposa dele? Ele não vai no culto dele, não ceia? Como que é para ele levar o dízimo? Olha só. Não, mas ele... Então, às vezes, a pessoa acaba pastoreando todo mundo e deixa de pastorear a sua própria casa. Olha, é verdade. Infelizmente, nós lutamos por isso, e há poder no sangue de Jesus, que nós ouvimos algumas questões que já aconteceram com outros pregadores. Às vezes, na vontade... Um exemplo, Estados Unidos mesmo. É um país que a pessoa chega e, quando ela vê como que é o país, eu ouvi pastores falarem. Pregadores ficam 5 meses ali, pode ficar até 6, ficam 5 meses. Não quer ir embora. Vou ficar aqui, não vou embora, porque são abençoados. É tudo barato. Sim. Opa, é barato. Olha, eu só sinto que aqui você paga R$1.800, lá você compra na Burlington por 10 dólares. Olha só. Um tênis que aqui você paga R$1.000, lá você compra na Burlington por 25 dólares. Um celular que aqui é 13 mil. Reais, você compra na Apple, ou Apple, cada um fala de um jeito, eles lá, você vai falar, não, não é assim, é desse jeito. Mas você compra na loja oficial, você paga $700. Olha só. O contraste de realidade é muito grande, né? Você come bem, vive bem. Eu lembro que pastores que foram me buscar ali, com aquelas caminhonetona que aqui quem anda é milionário. E aí eu falava, pastor, o senhor trabalha do que aqui? Não, eu sou pedreiro. Olha. Eu lembro que eu fui na casa de um irmão, o irmão tinha 5, é quadriciclo, né? Sim. Sim, pastor, a próxima vez o senhor vem aqui, a gente vai rachar a floresta aqui, os irmãos ficam todos doidos. Lá embaixo tem um rio e tal, uma casona, e eu falei, e o senhor faz o que aqui? Eu sou jardineiro. Meu Deus. Então, quando chega ali, é uma outra realidade. É outra realidade. Aí a pessoa fica ali, entendeu? Então, a maior dificuldade, uma das maiores dificuldades para mim é ficar longe da minha família. É muito difícil. Eu pego o carro, eu contei para um pastor e ele falou, não, eu também faço isso. Eu pego o carro às vezes e quando eu saio de casa e sei que vou ficar 2, 3 dias fora de casa, eu já saio de casa chorando, com saudade da minha família. Heloísa. A Heloísa. Meu Deus. Aí, para ajudar, a Neia me liga. A Heloísa
acordou perguntando, cadê o papai? Aí acabou. Aí acabou. Por isso que eu estava até conversando com o irmão aqui ontem, e ele disse, homem, fica mais tempo aqui, na questão dos Estados Unidos. Uhum. E eu disse, não consigo. A minha família, eu preciso ficar com a minha família. Não, mas você, estando aqui, você vai ser mais abençoado. Eu tô mais abençoado. É uma essência, né? É. A minha família é essencial na minha vida. Eu luto pela minha família. Eu amo a minha família. Que bom. Pode ver, né? Todas as vezes que a gente vem aqui... Com eles. Tá, eles estão juntos. A tropa do Pentecostes. A vida do pregador, ela é interessante, né? Hoje, pastor pregando nos Estados Unidos, né? Nessa realidade. E aí, um tempo depois, pregando lá no norte do Brasil, onde quase não tem água, né? Então, é um choque de realidade, um contraste muito grande, exatamente, né? E o pastor tem uma dificuldade de lidar, às vezes, com alguma área do Brasil, alguma situação assim, ou é tranquilo? Eu penso assim, se o apóstolo Paulo, ele conseguiu, a gente... Mas a gente também tem que lutar, né? Uhum. É, um outro pensamento é, os nossos pais, eles vieram com o trator, com o maquinário, preparando o caminho pra gente. Sim. É só a gente parar pra pensar um pouquinho, os pastores há 30 anos atrás, pra chegar no culto demorava 6 horas, de a pé, de cavalo. Hoje, pega o Uber em 20 minutos está. Então, é tudo mais fácil para nós. E existem situações que não é questão de vaidade, é necessidade. E isso daí também, acredito que todos devem entender. Uma situação, Fábio, você fica na casa de um irmão, eu não fico. Uhum. Até que eu não conheça. É uma caixa de surpresa a casa de quem você não conhece. É verdade. Se eu contar algumas histórias aqui que eu já passei na casa de irmãos... Se quiser contar, pode contar. Meu Deus do pastor céu. Pastor que sabe. Então, depois que eu conheço... Não, eu conheço. Aqui mora o pastor, a pastora, os filhos. Tem um quarto tranquilo, reservado. Ó, pastor, a próxima vez não precisa do hotel. Eu fico aqui na casa do senhor tranquilo. Mas existem lugares que você vai e você acaba passando por algumas situações que você fala, não dá mais para ficar aqui nessa casa. E não é questão de vaidade, é questão de necessidade. Sim, sim, com certeza. Entendeu? De cuidado. É. Um exemplo. Você está ali numa casa e nessa casa mora 3 moças. Sim. A casa... Às vezes não tem chave na porta. As 3 moças estão afastadas dos caminhos do Senhor. Não que aconteceu comigo, mas é uma situação que acontece. Pode acontecer. Você vai dormir tranquilo? Não. Entendeu? Você vai ficar tranquilo? Já não tem chave na porta. Qualquer um pode entrar. E quando tem porta? E quando não tem porta? Então, você precisa tomar cuidado. Precisa ser vigilante. Sim. Esse é um dos motivos. Mas, quem não tem cão, caça com gato, né? Não tem como pagar um hotel. Às vezes, a gente tem que ficar nessa casa e ficar com o olho no peixe. Outro lugar. Dormir com o olho aberto. Não tem jeito. Se aparecer aqui, eu grito. Sai! Mas é as dificuldades da vida, né? Pastoral, de pregador, né? Tem mas... que passar. Às vezes também, falando de hotel, tem casa que é melhor do que hotel. Do que hotel. Tem, não, eu quero ficar no hotel, meu sonho é ficar no hotel. Tem casa. Tá bom o som aí? Produção. Tá. Tem casa que é melhor do que hotel. Mil vezes melhor do que hotel. Tem hotel que você. Eu já vi cada coisa em hotel. Já enfrentei. Quando eu e minha esposa, nós chegamos no hotel, a gente ora, coloca a mão na cama. Eu já falei pro senhor isso daí, pastor? Não. A gente coloca a mão na cama do hotel, repreende
Ah, pastor, o senhor é doido? Sim. Cada um tem sua intimidade com Deus. Sim. Eu não vou deitar tranquilo numa cama que fizeram muitas coisas. Não sabe, né, o que estava ali. Coloca a mão, repreendo. Coloca a mão no travesseiro. Olha embaixo da cama, já achei camisinha. Olha. Embaixo de cama de hotel. Então tem casa que é melhor ficar na casa do que no hotel. Ah, isso... Esse podcast, na verdade, não está sendo uma entrevista com o pastor, não. Está sendo uma lição. Porque a gente está aprendendo muito. Né? E eu tô trazendo isso para as nossas vidas. Porque eu imagino que muitas pessoas estão assistindo, assim como eu. Temos nossos sonhos e a gente tem que sonhar mesmo. A gente tem que sempre buscar caminhos mais altos. Eu quero alcançar, né, voos mais altos. E, né, uma das perguntas também que já tinha separado aqui o pastor... É, essa questão de alcançar. O pastor tem algum pregador, algum pastor que o pastor se espelhou no início e falou assim, não, eu quero atingir os mesmos voos, né? Muitas vezes a gente não quer, não é que a gente está se comparando à pessoa, mas a gente quer chegar onde a pessoa chegou, né? Na verdade, um pregador que eu assisti, meu tio, ele, olha, fiquei feliz que você entregou a vida para Jesus, olha, esse daqui é um congresso de Deus missionário da última hora. Olha esse pregador, ele foi morador de rua e tal, pastor Adeildo Costa. Adeildo Costa. Eu assisti a mensagem que ele pregou e esse pastor Orlando, eu pedia todos os DVDs que ele tinha do pastor Adeildo Costa. Eu tinha uns 40 DVDs do pastor Adeildo Costa e assistia muito, muito, muito as mensagens, que a ousadia dele, a autoridade, a graça. E eu assistia muito, muito, assistia de novo. E eu tenho até um testemunho que aconteceu em uma fase muito difícil. Quando eu e minha esposa fomos para a itinerância, depois Deus fala muitas vezes, eu acho que mais de 100 vezes Deus falou comigo, e nós fomos para a itinerância passando um momento difícil. E nós chegamos em casa preocupados com a segunda-feira, só que na semana anterior eu tinha ido num lugar próximo onde tem a nossa sede chamada Lagoa Preta. E eu deixei minha esposa no serviço, eu já estava na itinerância e minha esposa já estava de aviso. E preocupado, né? O aviso vai acabar, vai ser mandado embora. E a gente passando esse momento difícil. E eu falei para Deus, Senhor, eu vi um testemunho que o Senhor senta do lado. Parei o carro de frente, com a lagoa, 7 horas da manhã. Coloquei um hino do Tales, mesmo sem entender. Eu confio em ti, mesmo sem entender. Eu sei que é o melhor para mim, mesmo sem entender. Forte. Deus, mesmo que eu não consiga entender, e queira tudo do meu jeito, eu até choro. E às vezes até chego a dizer, por que é que tem que ser tão difícil para mim? Parece que é difícil só para mim. Eu sei, seus pensamentos são mais altos que os meus, os seus caminhos é melhor do que o meu. Tua visão vai além do que eu vejo. Nossa. O Senhor sabe exatamente o que é melhor para mim. E eu falei, senta do meu lado. E eu chorava. E eu deitei assim, literalmente. Jesus, faz carinho em mim. E chorava. Quando foi no domingo, eu fui pro culto. O pastor Cláudio falou assim, vem vocês dois, depois de eu ter pregado. Pega a mão dela. E ele foi orando, mas sabe quando a situação está tão difícil? Eu falei, pastor, acaba logo de orar, quero ir embora. Quando deu 3 minutos, ele gritou, meu servo, lembra aquele dia que você falou para eu sentar do seu lado? Eu sentei do seu lado e ouvi tudo que você estava falando. Eu falei, não, só a Léa sabe disso. Quem contou para ele? Quem contou para ele? E aí, olha só, Fábio, quando eu cheguei em casa, ela sentou no sofá e eu sentei no outro. Quando eu sentei no outro sofá, eu coloquei o DVD de quem? Do pastor Adeildo Costa. Olha só. Quando eu coloquei o DVD começou a pular. Eu falo isso diante de Deus. O DVD começou a pular. Foi pulando, eu falei, né, você pisou no controle, cadê o controle? E ela diz, não, o controle está do lado do DVD. Eu falei, tá pulando, e aparecia no DVD seguinte, né? Olha. Seguinte. Quando parou o DVD, Fábio... Parou assim, assim diz o Senhor teu Deus. Amanhã é segunda-feira. Estou assinando o passaporte da vitória. Os demônios estão envergonhados. Eu falei, não. O que está acontecendo aqui? Eu peguei, tirei o DVD da bandeja, limpei o DVD, coloquei o DVD. Quando eu fui pegar o controle,
Porque eu pensei, deve estar algum botão afundado, tá pulando. O controle estava sem pilha. Eita. Eu coloquei o DVD e começou a pular, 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 pular. Ela olhou para mim assustada, eu olhei para ela assustado. E eu disse, e agora? Ela disse, tá pulando de novo. Aí parou. Assim diz o Senhor teu Deus. Amanhã é segunda-feira. Estou assinando o passaporte da vitória. Os demônios estão envergonhados. Glória a Deus. Deus ele faz. Se Deus ele prometeu na sua vida, pode ter certeza. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Ele não precisa prometer nada. Se ele prometer, ele é Deus. Se não prometer, ele continua sendo Deus. Mas se ele prometeu, pode ter certeza. Ele vai cumprir. Glória a promessa está de pé. Meu Amém. Deus. Olha. Que top. Eu me arrepiei. Que top. Eu confesso. Glória a Deus. Eu não estava esperando, não. Eu achei que isso é um podcast de Glória entrevista. A Deus. Deus Eu seja vou louvado. Sair daqui. Meu Deus. Cheio. Olha, glória pastor. A Deus, Deus seja louvado, Deus faz. E eu tinha separado uma pergunta dessa, um testemunho. Olha aí. E o pastor já contou um testemunho. Esse testemunho foi muito forte. Foi. Foi muito forte. A gente passou, Fábio, um momento muito difícil. É muito difícil mesmo. Inclusive tem até, assim, tem várias perguntas e uma delas tá aqui, ó, do pastor Adailson Carvalho. Não sei se é o mesmo que você vai falar. Eu tenho uma pergunta, qual a maior provação que ele já passou? Uma das maiores provações que a gente já passou foi quando a gente foi para a itinerância. Eu recebo mensagem no direct, direto, de jovens falando, pastor, eu tenho uma chamada para ser pregador, eu quero ser pregador, eu quero viver isso daí, eu quero viajar de avião. E isso é o resultado, mas o processo não é fácil. Verdade. Uma das maiores provações foi quando a gente foi para a itinerância. A Neas saiu do serviço. O aviso dela ia acabar numa quarta-feira. Sábado e domingo a gente foi pregar em Garça. Deus usou um pastor. Se ele estiver assistindo, o pastor Alexandre, que eu chamo carinhosamente de Vazão. Ele não sabia de nada, não tinha amizade com a gente. Hoje a gente tem uma boa amizade. Mas acabando o congresso, a gente preocupado, porque por causa das contas, eu trabalhava em uma fábrica de calçado, passando cola. Olha o meu dedão, é até torto essa cola. Eu vendia portão pro cunhado do pastor Ricardo, o pastor Luiz Carlos. Ei, pastor Luiz Carlos, se o senhor estiver assistindo aí, eu tinha uma comissão de 500, ele falava, olha, hoje eu vou te dar 300. Quando você tiver sua casa própria, eu te dou um portão. Aí eu vendi outro portão, pastor Luiz Carlos, pensou que eu esqueci, né? Ele falava, olha, a comissão hoje é 700, esse portão aí é 7 mil reais, né? Você ganha 10%. Só que, olha, eu tive que gastar aqui na chapa, tive que gastar no peso, tive que pagar o serralheiro. Olha, eu vou te dar 200, ficar faltando 500, quanto você cobra? Pastor, eu lembro. Vendia portão e vendia roupa. Olha só. Então a gente tinha um padrão de vida, tinha as faturas dos cartões, e aí Deus usou a gente preocupado. Como que vai ser? Eu e ela, integralmente na obra, Deus tinha falado muito. E aí Deus usou o Vazão e falou assim para ela, não foi você que tomou uma decisão, foi eu. Meu Deus. Vocês não serão envergonhados, eu vou honrar vocês. E aí isso aliviou. Na quarta-feira, não foi o gerente somente, o patrão, uma empresa grande. Baixinha, deixa eu rasgar seu aviso, a gente precisa de você. Aí o gerente, ele era católico, mas era católico mesmo, sabe aquele católico praticante? Sim. Ele chegou chorando e falou assim, você está saindo por uma boa causa, está saindo para fazer a obra de Deus, Deus vai te honrar. Só que aí as contas não param, né, pastor? Sim. Eu perdi carro, olha só. Fui morar de aluguel, fiquei devendo aluguel e água, força. Eu ia dormir 5 horas da manhã, 6 horas da manhã, a Neia me acordava que eu estava andando sozinho, falando sozinho no quarto. E nunca havia ficado devendo para alguém. E aí já havia perdido o carro, devendo aluguel, água, força. E Deus sempre cuidando da gente. Irmãos ia bater na porta de casa, e acredite se quiser, e falava assim, irmã, ele gosta disso? Meu Deus. Eu, na casa de outra pessoa, eu como qualquer coisa. Mas em casa, se pode escolher, é porque eu estava no mercado e Deus falou, não, isso daqui não, compra isso para ele. Isso daqui não, compra isso. Então Deus cuidando da gente nos mínimos detalhes. Mas, nessa questão que a gente ficou endividado,
a gente passamos uma humilhação, porque a dona da casa, e nos ajudou muito, ela tinha muitos parentes na nossa igreja. Então, quando eu catava o microfone para pregar, algumas pessoas iam embora. Olha só. E eu entrava no Facebook e estava escrito assim: como pode pregando que não vive? Nossa. E doía, doía. Não foi coisa de uma semana, um mês. Foi coisa de meses. E aí a gente ia, chegaram a jogar ovo na garagem para a gente sair da casa. E foi uma humilhação terrível, terrível. E o pastor chegou a conversar: não, não, deixa ele embora, não precisa pagar nada. E a gente foi para outra casa. E ainda por esse momento que a gente estava passando, andando de a pé, pedindo carona para ir pregar, pessoas zombando na rede social, me xingando: falso profeta, lobo. Quase todo culto que a gente ia, pastor Rogério, Deus usava alguém para falar com a gente: passe por isso, eu vou te honrar. É o processo. O processo. Não tem moleza, irmão, no reino, que a moleza vai mastigar água. E sendo amassado, amassado, amassado. A gente ia no culto: vamos parar hoje. Continua, eu vou te honrar. Pessoa sem saber de nada. A gente ia para outro culto: eu vou te honrar. Passa por isso. Eu cheguei chorando uma vez para o meu pastor presidente e disse: pastor, estou parando por aqui. Ele disse: cadê o Deus que você prega? Ele olhou nos meus olhos e ele falou assim: hoje nós estamos embaixo, amanhã a gente vai estar em cima. Meu Deus. Passa por isso. Cheguei no culto, tomei de novo, pregador: vai entrar na caverna, covarde. Vai, seu frouxo. Olha. Tá com medo, medrosão? E o pastor olhava para mim e falava: pega, pega. E a gente ia passando, fazia live, as pessoas entravam. É, tá pregando e tá devendo. E aí Deus nos deu graça. A gente foi pagando cada um. Pagando cada um, pagando cada um, pagando cada um. Passamos por esse momento. E hoje, graças a Deus, alguns jovens da nossa igreja, um tempo atrás, queria ser pregador itinerante. Falava assim: por causa do pastor Alex. Aí o pastor falava: vem aqui todo mundo. Tão preparado para passar pelo que ele passou, olha aí, pelo processo que ele passou. A turma quer chegar onde chegou, não quer passar o processo, né? Andando de avião e carro e isso e aquilo e tal, mas passa pelo que ele passou. Então, um dos momentos mais difíceis na nossa vida foi esse. Foi esse. É mais difícil apanhar de língua do que apanhar de cinta. É verdade. É mais difícil. A língua do povo, o povo falando. E hoje, graças a Deus, Deus, ele tem nos abençoado. Glória a Deus. Pastor, rapidinho, uma pergunta para você que está aí, ó. Tenho certeza, essa é para vocês, hein, pro pastor. Tenho certeza que muitos que estão assistindo têm o desejo de se tornar um pregador. Eu não vou nem falar um pregador itinerante de viagens, mas de ser usado. Pessoas que falam assim: não, eu queria muito pegar o microfone e Deus me usar e pregar. Qual que é o conselho que o pastor tem para você que hoje está nos assistindo, que está iniciando, né? Pelo menos está com esse desejo. Qual que é o conselho que você tem para ele traçar, né, continuar ou iniciar essa caminhada? Olha, o conselho que eu tenho para todos que querem pregar, querem ter um ministério que seja referência, é: primeiro, você ser submisso à sua liderança. Você também ser fiel, você cuidar da sua família. Mas eu peço para você: compre o livro Heróis da Fé. Olha só. Leia a história de homens que marcaram as suas gerações. Heróis da Fé. É, e faça, lute para fazer o que eles faziam. A oração, o tempo de oração, de jejum, dedicação. A gente vê Pedro pregando, ganhando quase 3 mil almas. E é lindo, né? Top. Mas e o Pedro que estava no cenáculo 10 dias orando, buscando pelo Espírito Santo? Então, no meu ponto de vista, o que acontece em público é o resultado do que a gente se dedica no secreto. Não. Tem pessoas que querem chegar, mas não querem ler a palavra, não querem fazer um curso teológico, não querem jejuar, não querem ser fiéis no dízimo, na oferta.
E, ah não, mas porque eu li dois versículos, quero ver provar o dízimo, né? E começa a fazer uma ruaça na mente da liderança. Então, é muitos pontos, mas um deles, desses daí, os fundamentais, são esses daí: oração, jejum, consagração, fidelidade. E com certeza vai chegar. Pastor Alex, eu sei que o senhor tem uma agenda agora para estar pregando daqui a pouquinho. E o nosso horário acabou aqui ficando um pouco apertado. Louva a Deus por tua vida, por estar aqui conosco. Glória a Deus. Né, por esse tempo tão precioso. Vai ser a primeira de muitas. Amém, eu creio. Glória a Deus. Vai ser primeiro. Não é, Fábio? Opa! Com certeza. Quantos conteúdos, eu até ia falar para você deixar uma palavra agora, mas sei que já está tarde e outra. Foi muitos conteúdos que, pela palavra, o senhor foi trazendo para a gente. Glória a Deus. E é muito, muito gratificante mesmo ter a presença do senhor aqui, o pastor Ricardo. Que nos trouxe uma palavra tão forte aqui, então, em Valinhos. Forte. Convidado para voltar, não demore, tá bom? Quem sabe também um dos próximos. Participar aqui do podcast. Olha aí. Quero muito. Depois daquela palavra, tem muita coisa que eu queria saber. Tem muito aí. Convite já está lançado aqui ao vivo, tá bom, pastorzão? Pastor Ricardo, obrigado. Veio lá de Jaú, né? Pastor Alex, que é de Jaú, tão longe. Isso. Meu Deus. E está aqui conosco. Obrigado, pastor Alex. É uma alegria receber o senhor no nosso Pôr de Paz. Top. E eu tenho a certeza que muitas pessoas foram edificadas, né? Acredito que ainda hoje saem alguns cortes aí para... Amém. Né? E vai ser lindo e abençoar muitas vidas em nome de Jesus. Teve um ouvinte aqui que mandou: fala o pastor Alex fazer uma oração no final do vídeo para abençoar nossas vidas. Vamos orar. Amém. Pode orar agora? Isaías capítulo 41, versículo 13. Eis que eu te tomo pela tua mão direita e te digo: não temas, que eu te ajudo. Oh, glória. Vamos orar. Deus, ele vai entrar com as mãos poderosas dele e te dará vitória, com certeza, em nome de Jesus. Eu profetizo uma terça-feira, você que está assistindo ao vivo, uma terça-feira de bênção, de vitórias, de resultados positivos na sua vida. Senhor, nós queremos te agradecer por esse lindo projeto, o Pó de Paz. Quero te louvar pela vida do pastor Rogério, pela vida do presbítero Fábio, que com muito carinho nos receberam aqui, nesse estúdio, nesse trabalho que com certeza será um canal de bênção. Esse podcast, eu creio. Esse episódio, eu creio. Para milhares e milhares de pessoas. Que o Senhor continue dando graça, sabedoria aos teus filhos, estratégias a eles para alcançar milhões de pessoas. Amém. Abençoe a cada ouvinte, a cada irmão que assistiu também essa live, esse projeto. Sim. Que as suas mãos estejam sobre a vida deles e que eles possam gritar dentro da casa deles em breve, ainda esse ano: eu e a minha casa servimos ao Senhor. Glória a Deus. Amém. Glória. Amém. Que coisa boa. Glória a Deus. Pastor Alex Martins, obrigado. Obrigado. Sei que já está, né, com o tempo apertado. Obrigado mesmo por estar aqui conosco, por atender o nosso convite. Amém. E dizer sim e estar aqui conosco. Tamo junto. Que alegria mesmo. E que venha a bala 2025. Em nome de Jesus. E vamos estar juntos, dando glória a Deus. Em nome de Jesus. Obrigado, um abraço para a esposa, Imanéia. Amém. A Heloísa, essa família linda que Deus lhe presenteou e glória é tão especial para a gente. Glória a Deus. Tá bom, obrigado mesmo. Só as despedidas finais aqui no nosso podcast. Eu quero agradecer a Deus pela vida de todos que assistiram e estiveram com a gente até agora. Agradecer a Deus pela vida do pastor Rogério. Amém. Pela vida do presbítero Fábio. Deus abençoe, Fábio. Amém. A sua vida, a sua casa, a sua família. Glória a Deus. Que todos os seus sonhos sejam realizados. Deus abençoe nosso amigo, famoso Bombril. Mil e uma utilidade. Esse menino esse é fera. Esse menino é fera demais. É, Deus abençoe, esperando o churrasco lá na sua casa. É. Que há muito tempo a gente não vai, né, pastor? Verdade. É. Ele é bom. É, não, o menino é bom demais. A gente foi lá. É, por isso que é Bombril, ó. Aí. É churrasqueiro, sonoplasta, trabalha na câmera. Sim. Não, é esse daí. E ele que montou todo o cenário. Não, claro, é ele. Lembrando isso. É ele. Quando a Deus é Paz construir algum tempo, quem vai ser? É ele. Não, é ele. Ele que vai fazer a planta. Ele é um mil e uma utilidades. Deus abençoe o pastor Ricardo, que veio aqui comigo. Verdade. E vamos esperar aí o próximo
Com certeza. Tá bom? Vai ser muito bom estar aqui com vocês novamente. Obrigado, pastor Alex, Deus abençoe. Fábio, mais um podcast. Mais um, graças a Deus. Coisa boa, né? Foi lindo. Mais um de muitos ainda. Eu creio. Nós estamos iniciando esse projeto. Muitas, muitas vidas e muitas pessoas ainda me mandando mensagem aqui. A gente sim, tentando encerrar. Eita. E as pessoas mandando. E olha, né, que interessante. O presbítero Jonathan, ele é líder dos jovens aqui, está fazendo aniversário hoje. Parabéns! Ele está assistindo, falou assim, estão ligadinhos, aniversário deles, estão lá e eles estão assistindo a gente. Quem vai fazer o bolo pro Jonathan? É. Nossa, o irmão frio. Certeza! É ele também. Eu só queria também agradecer a presença do pastor. Pastor também que está aqui conosco. Foi uma honra para mim. É minha. Sair daqui edificado e aprendi muito. Glória a Deus. Né? A gente às vezes monta um programa para trazer ao público e nós saímos daqui. Legal. Né? Cheios do Espírito. Glória a Deus. Do início ao fim, eu só tenho a agradecer de verdade, pastor Rogério, também pela oportunidade do Pôr de Paz. Gente, obrigado. Obrigado você que assistiu, você que compartilhou, você que esteve conosco desde o começo, chegou agora. Deus te abençoe. Obrigado, pastor Alex, ministro Fábio, pastor Ricardo, Deus abençoe. Obrigado, Gels, por estar aqui, né, fazendo toda a parte da sonoplastia para que essa imagem chegue até a tua casa. Deus abençoe, gente. Obrigado, viu? Obrigado a cada um de vocês que participou e você que compartilhou. Gratidão. Deus te abençoe. Até o próximo Pôr de Paz, em nome de Jesus. Glória a Deus. Fique com Deus.